que tá no galão de banana. Animal, animal, vai vir descendo na WEG, preparando o Johnny Guimiro. É o super campeão, abriu a porteira, vem descendo na WEG, já pegou. Puxa, puxa, nada! Adalto Severo. E a renda vai crescer na mão dele. Bem devagar, Max, bem devagar mesmo, para que o pessoal possa acompanhar. Olha onde que ele segura naquela rédea. Agora, o que, que vai acontecer? Ela vai para frente, ela cresce na mão dele. Vocês vão observar que ele perde o apoio, o corpo vai para frente, ele toma uma pancada que até quem está assistindo sente. Vamos dar uma salva de palmas para ele, que hoje